É, e ainda o drama da chuva, o temporal que atingiu o sul da Bahia fez subir o nível do Rio dos Frades, que fica entre os distritos de Trancoso e Caraíva. A população local sofreu com a falta de energia elétrica. Informação do repórter Vitor Moraes. A estrada que liga Trancoso a Caraíva e a Praia do Espelho ficou intransitável. Moradores ficaram sem energia elétrica e sem internet. Apenas um mercado da região está funcionando, isso graças a um gerador. Para evitar a perda de mercadorias, comerciantes e a população são obrigados a buscar gelo no município vizinho, Porto Seguro. Uma das pousadas ficou 3 dias sem energia e a situação começou a ser normalizada apenas no último sábado. Adelinaldo Oliveira Santos, recepcionista da pousada, diz que não esperava esse dilúvio no verão e que teve que pedir para os hóspedes deixarem o local. Choveu muito forte, choveu muito. Aí aqui, como faltou energia em todo Trancoso inteiro, aí a gente teve que estar emigrando os hóspedes, tirando os hóspedes daqui da pousada e encaminhando para Porto Seguro, onde tem muita pousada, muitos hotéis, né? Assustados, os paulistanos ou estão cancelando a viagem para Trancoso ou repensando melhor se vale a pena arriscar passar o Réveillon na cidade. Que assim que as notícias se espalharam, aí já começou a ligar para a gente, já cancelando, alguns já querendo adiar, né, a hospedagem. Na sexta-feira, o governador da Bahia, Rui Costa, disse que as chuvas atingiram quase todo o estado da Bahia, mas a situação mais crítica é no extremo sul. Há um sentimento grande de solidariedade e de apoio, então eu quero agradecer a todos, aqueles que são servidores, mas mesmo fora de sua função estão ajudando, a quem não é servidor, a população que está fazendo doação, e nós vamos agora, progressivamente com a redução da água, nós vamos iniciar a recuperação das cidades e iniciar a reconstrução de muitas casas que foram perdidas e reconstruindo no lugar mais adequado, mais alto, fora do alcance da água, dos rios. Os moradores de Trancoso alegam que ainda não receberam nenhuma ajuda oficial da prefeitura e o sentimento é de abandono.